you gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you, boy, I don't need that much, how can I tell you what I wanna do, I never needed you to give me things, I never needed gifts or diamond rings, all I ever need, pode, né, filho, fazer massagem. A Laurinha ciumenta, ouvido, não, a Laurinha ciumenta. Não, Vitor, chega de passar. Oh, desculpa. Ó, oh, gente, não tinha ninguém pra passar protetor solar nas minhas costas. O Vitor passou, passar, né? E a Laurinha ficou com ciúme, olha a cara dela. Estou com ciúmes. Estou com ciúmes. Como vocês perceberam, já estamos aqui no Hot Beat, gente. A gente tá aqui na parte dos armários pra gente poder se trocar e guardar nossas coisas. E eu queria falar uma coisa pra vocês, gente. É muito lindo aqui. Desde a hora que a gente chegou, eu tava gravando pra vocês só a entrada, porque a gente ainda nem conheceu todo o parque ainda. Eu tô muito curiosa, tô muito ansiosa. A Laurinha, ela não quis nem ficar aqui pra gente gravar, porque ela tá muito afoita, sabe? Pra ir pra perto da água, ela tá muito ansiosa. Então o Reginaldo foi ali com ela. Mas eu queria falar pra vocês que eu coloquei já o biquíni. Gente, eu coloquei esse short por enquanto, até eu sair lá fora, mas eu já tô, ó, com o biquíni certinho, tá? E a Laurinha também já tá de maiô, tá todo mundo já trajado. Gente, eu não tenho o que falar desse parque, olha só. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Mas já quero aproveitar e falar pra vocês que quem não conhece esse parque, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o endereço, todos os contatos que você precisa pra chegar até aqui. Esse parque fica aqui em Olímpia, tá bom, gente? Ó, tá tudo aqui na descrição do vídeo. E a gente vai tirar muita foto no Instagram. Então se você não segue a gente ainda no Instagram, corre lá, o link tá aqui na descrição do vídeo. Vai seguir a gente lá, tá bom? Vamos lá ver onde eles estão, ali já dentro da água, com a Laurinha. Gente, a Laurinha tava muito ansiosa. Tá, a Laurinha e a Sofia, olha só que lindas. Elas estão até combinando o maiô delas, ó. Ai, que meu coração não aguenta. Água tá quentinha. Olha a alegria dela. Gente, olha, olha que paraíso. Olha a mamãe lá, olha a mamãe lá. Filha, oiê. Dá tchau pra mãe, joga água na mãe. Oi. Joga água, joga. Tá feliz, amor? Ei. Tem que tirar os chinelinhos dela. Pode ir. Olha a Sofia, gente. Olha que delícia, gente. Que paraíso esse. Água quente. Prendi o meu cabelo, gente, pra não molhar muito agora no início. Ó, já tô com o biquíni. E aí, sabe a pulseira que eles dão lá na entrada? Eu coloquei no pé, ó. Porque tava muito largo no meu braço, já tava quase perdendo ele na piscina. E aquela hora eu mostrei pra vocês um pouquinho, mas eu quero mostrar que legal. Aqui nessa piscina, que tem um bar dentro da água praticamente, ó. Olha lá o barzinho ali, ó. Dá pra pegar um guaraná, vocês. Tudo. Fala tchau. Vamos nadar. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, gente, que lindo. Aí você pode pedir um refrigerante, um drink, sei lá, o que você quiser. E tomar na beira da piscina. Olha só que delícia. O que é isso aqui? Que susto! Ai, Daniel! Olha só, gente. Um suco. Bem legal aqui, né? Can we move on as before? I could wait.
piscina aqui, ó, é uma piscina com onda. Olha só que legal. Aí eles sempre apitam uma buzina na hora que a onda for começar. Tá todo mundo lá esperando a onda. Olha que legal. A gente tá tentando ir agora lá no escorregador. O Reginaldo vai calorinho. Ele já tá indo ali, ó. Aqui. Deixa eu ir lá com ele. Olha aqui as partes dos brinquedos, gente. Que da hora. Aí enche aquele balde lá, ó, depois ele vira com tudo. É muito louco. Agora o Reginaldo vai no escorregador. Vamos ver. O Reginaldo, ele ia até nesse escorregador aqui, mas tá interditado, tá vendo? Ele vai lá naquele outro do outro lado, lá, olha que lindo. Ó, ele vai subir por lá, gente, ó. E aí ele vai descer um desses três escorregadores, olha só que legal. Gente, não pode ir naquele escorregador ali. O moço falou que pra idade dela não pode, então a gente vai do outro lado, que é aqueles escorregador pra bebê, tadinha. Só que o Reginaldo ia junto com ela, né? Mas mesmo assim, se não pode, então não pode, né? Não vamos ir contra as regras, né? E aí esse lado aqui é bem bebezinho mesmo, vou mostrar pra vocês. Olha aqui a parte pros bebês, gente. Que lindo. Olha só. Opa! Laurinha vai amar aqui, então. Oi? Espera os amigos. Olha. E aqui está o escorregador pra eles descerem. Vai, até... Chega a ser até fofo esse escorregador, ó. Mas ela vai descer sozinha? Não, ele vai com ela, ó. Eita! Ela assustou! Quer de novo? So why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me Olha que lindo, gente. Olha lá, agora eu vou mostrar pra vocês lá de cima. Lá. Água lá, tubo água, gente. Eu não sei nem o que é o nome daquele. O Reginaldo tá aqui traumatizado. Você nunca mais desce? Não desço mais. Você é louco? Gente, mas tipo, é muito radical, mas eu adorei mesmo. Eu nunca tinha descido num tubo água assim tão radical. Eu amei. A Laurinha, gente, agora ela tá comendo uma batata. Você tá comendo batata? Deixa eu ver. A gente nadou muito, gente. Nadou muito mesmo. Eu tô cansada. Olha o sol, gente. Olha isso aqui.
Ah, já tá com bronze. Já estou bronzeada. E agora eu estou tomando coragem para ir de novo lá, para ir nadar. Vamos ver onde nós vamos agora. Eu quero ir na piscina de onda, amor, mas aí você vai ter que ficar com a Laurinha. Tchau, aí. Tchau. Gente, a areia tá muito quente. Vocês não têm noção da areia que nós está aqui, ó. Pega ela, amor, que tá quente. Olha como a gente é povão. Só dá a gente... Pão com mortandela! Só dá a gente comendo coisas de casa, gente. A gente trouxe pão... Será que a gente vai gastar aqui? Com presunto e mussarela e tá todo mundo... Enchendo o bucho. Vamos agora. Aqui já tem criança dormindo. Aproveita e pega um pra mim. Você quer um, meu amor? Também. Tá. Obrigado, Deus abençoe, tá? Não, tá. Vou fazer o negócio lá. Fazer o quê? Que tem no nosso canal, gente, olha que delícia, gente. Ah, tá. Vem aqui, ó. Aí vou dar uma dica pra vocês. Ali, gente, tem pão com presunto e mussarela, certo? Vocês querem fazer um misto quente? Olha onde eu pus meu pão. Ali no sol, né, gente? Daqui 10 minutos vai virar um misto quente. Vai demorar um pouquinho, porque tem embalado em dois. Ah, vai ser dois que eu já comi logo os dois, né, Lucas? Tá com fome, hein? Olha quem se rendeu ao cansaço, gente. Agora já é 4 horas da tarde e a Laurinha só dormiu agora. Olha só, eu coloquei ela aqui no carrinho da Pri, que é o carrinho da Sofia, para ela dormir. Estamos bem debaixo de um guarda-sol, então a sombra tá bem gostosa, que tem uns coqueiros também, ó. E a sombra tá bem gostosa aqui. Mas tá muito calor, gente. Então ela tá até com o maiô meio molhado, pra ela ficar fresquinha. Aí eu coloquei só a fraldinha nela, pra ela não fazer xixi, né? Agora ela vai dormir por um bom tempo. E eu acabei de prender o cabelo agora bem pra cima pra ver se seca. Porque eu tava com ele solto na piscina e tá muito ressecado, gente, ó. Amanhã depois eu preciso fazer uma hidratação nele urgente. Porque semana passada foi só piscina, agora piscina de novo. Tá todo ressecado, olha onde é que ele tá. E, gente, eu tô toda queimada. A gente passou muito protetor solar, só que mesmo assim, um monte de gente deu conselho pra gente passar protetor do fator 70. A gente deu risada, mas a gente tá passando 30. Eu tô ardendo aqui, meu, já tá ardendo. Olha que eu tô passando bastante, viu, ó. Olha só o sol. E olha que eu nem tô ficando assim no sol mesmo, eu tô fugindo sempre à sombra. E mesmo assim tá queimando, o calor tá demais, gente. Até esqueci de comentar com vocês, gente, essa pulseira aqui, ó, que é a pulseira que eles te dão quando você compra o ingresso lá na entrada, certo? Ela não serve só pra você entrar. Aqui, tudo que você come ou você bebe, eles passam aqui nessa bolinha aqui, tá vendo? Eles passam aí no final, quando você for embora, aí você vai passar lá no computador deles e eles vão ver quanto que você gastou aqui dentro. Então, tipo, tudo, sorvete, bebida, refrigerante ou suco, água, qualquer coisa, comida, você passa aqui. E aí, depois, no final de tudo, eles vão ver quanto que você gastou. Só que também eles te dão um limite. Você não pode gastar mais que R$300 nessa pulseirinha. Quando dá R$300, acaba o seu crédito que você tem. Ai, gente, mas só se for uma pessoa muito rica, né? Vim aqui tudo de uma vez e gastar mais de R$300 num dia, assim, comendo, né? Gente, eu tô aqui parada admirando a Laurinha dormir. Pensa numa felicidade que eu tô. Porque é a primeira vez da Laurinha no parque aquático. Eu até esqueci de comentar com vocês. Mas por ser a primeira vez dela, ela se divertiu tanto, gente. Mas tanto. Vocês não pensam a alegria que eu fico de ver ela assim. Eu acho que toda mãe fica feliz quando vê um filho se divertindo tanto desse jeito. Vocês não têm noção, tanto que ela dava risada, tanto que ela gosta de água. E sabe, e saber... A minha felicidade maior é saber que ela, assim, com 1 ano e 8 meses, já fez tanta coisa na vida dela, sabe? Tipo, por exemplo, um parque aquático. Gente, pra mim era fora da minha realidade quando eu era criança. Quando eu era criança, eu fui conhecer um parque aquático com 18 anos. Foi quando eu conheci o Reginaldo e a gente foi num parque aquático lá na minha cidade. É a mesma coisa a piscina, gente. Uma menina comentou no nosso último vídeo lá da chácara, falando assim, nossa, pra que falar tanto de uma piscina? Parece que piscina é muita coisa. Gente, eu fui conhecer uma piscina, assim, uma piscina de chão, depois que eu conheci o Reginaldo. Passei a minha infância inteira, eu nunca tinha uma piscina, entendeu? Então é coisa que eu fico muito feliz e fico muito orgulhosa de hoje em dia eu poder proporcionar isso pra minha filha. Saber que ela não tem nem 2 anos ainda, ela já é viajada. Eu sei, gente, que é dentro do Brasil, né? Eu sei que tem gente que viaja pra fora. Mas o que eu tô querendo dizer é o que eu não tive, eu tô conseguindo dar pra minha filha, entendeu? Então eu fico muito feliz com isso. Vocês não imaginam o quanto eu fico orgulhosa com isso. E o quanto eu amo ficar admirando ela aqui.
Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late. Things we have to do can wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length on the North Shore. Stay up for the summer, make a wish. There is no way we'll be forgetting this. We'll take a long walk till we start.